A semana começou com banho de banheira com direito à espuma, vinho, até patinho amarelo. Afinal, não tem nada tão estressante como um fim de semana inteiro, não é mesmo? E a lista de recebidos foi extensa nessa semana. Tipo assim, vai demorar esse vídeo inteiro pra mostrar. Semana da moda é sempre cheia de muito, muito, muito presentinho, e sacolinha, e giftzinho e tal. Então eu juntei todos pra gente abrir aqui juntos. Agora. Revlon. Tem aqui, ó. Um esmalte. Eu só uso preto, né, gente? Mas eu amo. Minha mãe vai amar aquelas. Vou dar pra minha mãe. Aí um batom, que esse batom é super a minha cor, gente. Tava na minha cartela. Não consigo abrir, mas ó. Minha cartela de cores. Aí veio, olha só. Uma caixa, gente, pesada essa caixa. Com 1 milhão de coisas pro cabelo. E a Masterol. Então vamos lá. Creme multifuncional. Multifuncional. Queratina, creme multifuncional. Um monte de creme, gente. É tipo kit pro cronograma capilar. Bom, eu tô tentando cuidar do meu cabelo. Tem esse kit, tratamento antirrugas da Ox. Gente, é aquela coisa, né? Você faz 30 anos, a galera já, tipo, opa. Vamos dar um jeito nessa cara aí, que não tá fácil. Limpeza. Sabonete mesmo para limpar a pele. Creme diurno e o creme noturno. E, gente, se vocês quiserem, depois eu faço, tipo, resenha de todos esses produtos, porque eu não conheço. Então, esse antioxidante do Flores Vegetais. É esse? Flores Vegetais. Depois eu faço resenha para ver se é bom mesmo. Aqui vem uma sacolinha da doutora Thaís Campbell. É um gift. Laser Solon com a pessoa não sabe falar. Melhora. Luminosidade da pele, manchas, poros e texturas. Não descama, não arde. Efeito imediato e indolor. Adoro efeito imediato, gente. Eu sou muito imediatista. E aí veio uma necessairezinha com creminho. Opa! Creminho da SkinCeuticals. É tipo a minha marca favorita de cosméticos. Aí tem, ó, um sérum iluminador. Que é manipulado, pelo que eu entendi, pela Thaís Campbell. E. Mais um da SkinCeuticals, que é um samplezinho de produto. Mas eu amo a SkinCeuticals, gente, fica a dica, melhor produtos. Veio também essa necessaire barra clutch da Gil Marins, que eu adorei, é branquinha. Gente, além de ser uma super clutch muito fofa, dá pra, é tipo ótimo pra fazer foto, sabe, de produto. Então assim, ai, olha assim, olha, ganhei aqui esse creme. Você bota em cima e faz a foto, fica lindo. Fica a dica. Aqui veio uma sacolinha cheia de comida, porque a galera já me conhece, né? Então, chocolate, geleia, chazinho. Eba! Café em cápsula, Mara. E, gente, é muito, eu tenho muita comida, vocês não estão entendendo. É tipo comida, comida. Nossa, Luciana, você gosta de comer, né? A galera nem disfarça mais que eu faço a louca. Eu, gente, eu já tô conhecida como a mina que pergunta se vai ter comida no evento antes de confirmar a presença. Essa sacolinha aqui com. Vamos ver. Que pote? Que pote? Chips de coco, amo. Uma canequinha, gente, isso aqui é muito bom pra ficar no trabalho, bebendo água o dia inteiro. E açúcar de coco e cacau. Adoro coisas de coco, né, gente? Então chama que pote, contém tudo que pode, deve ser super saudável. Mais comida, pipoca, whey, suplementos. Gente. Esse colar da Ronelli, olha que sexy. Colar de decote. Nossa, acho muito bonito isso. Óculos L91, vamos ver. Ah, gente, tem código de desconto para vocês que eu vou pôr aqui na descrição pra vocês verem. Mas olha só. Adorei! Que charmoso! E também aqui, ó, shampoo e condicionador da Viscaia, que esses aqui eu nunca usei. Brilho, vitaminas, nutrição e vitalidade para fios coloridos. Oi, sou eu. Lá no escritório teve gravação com a Mari Flor para Look Link. Estamos aqui agora preparando dia de gravação para Look Link. Hoje a entrevistada é Mari Flor. Não sou eu. Não, essa é a Ju, minha videomaker, fotógrafa e amiga maravilhosa. Olha que leão da porra. Ela destrói. Pá, o negócio que eu imagina, pelo amor de Deus. Oi, bem-vindo a mais um Influência com Looklink. Hoje estamos aqui com Mari Flor, uma super blogueira. E no fim de semana teve uma super batalha do falafel. Não tá bom Que pra precisa caralho. de molho. Não tá bom pra caralho. Tá muito bom.
crocância menos, obviamente. Tem menos crocância, mas tem outros fatores. Como? Como o sabor. Tá quente pra caramba. Sorry. Crocante. Crocante. Isso a gente ouviu. Extremamente crocante. Acho que é a minha vez. O que é bom. O que é bom. O que é muito bom. Espera-se crocância de um falafel. Frito, pelo menos. Não fala isso pra mim! Não, não frito. Vamos colocar o frito nesse... É, vamos deixar claro que esse falafel frito meu é assado, que talvez comprometa um pouco a crocância. Sim, beleza. Diferente. Acabamos o feriado fingindo ser blogueira super rica com body de veludo, chapéu e até champanhe na piscina. Mas semana que vem tem mais.